A chuva caía como se o céu tivesse se cansado de segurá-la, um som monótono e insistente que batia no teto do carro de Daniel enquanto ele dirigia pela estrada rural. Não havia nada além daquilo, o tamborilar, o chiado baixo do rádio que não pegava estação nenhuma, e a escuridão que parecia se agarrar aos faróis como uma coisa viva, engolindo a luz antes que ela pudesse tocar o asfalto. Era uma noite para ficar em casa, ele sabia disso, mas o cansaço do dia o havia empurrado para fora do escritório mais tarde do que o usual, e agora aqui estava ele, um homem comum preso em seu próprio carro, tentando lembrar por que aquela estrada parecia tão longa. Daniel não era de pensar muito nas coisas. Ele gostava das linhas retas da vida, trabalho, casa, cama, repetir. Mas havia algo naquela chuva que o incomodava, algo que não explicava. Talvez fosse o jeito como ela escorria pelo para-brisa, não em gotas limpas, mas em riachos tortuosos que distorciam o vidro, como se o mundo lá fora estivesse se desfazendo. Ele ajustou os limpadores, mas eles só gemeram em resposta, arrastando a água em arcos lentos e inúteis. O rádio chiou novamente, uma voz fragmentada tentando escapar da estática antes de se afogar em silêncio. Ele desligou o aparelho com um clique seco, e o som da chuva ficou mais alto, quase pessoal. Foi então que ele a viu. Não houve aviso, nenhum movimento que chamasse sua atenção. Ela simplesmente estava lá, de pé na beira da estrada, uma figura magra e encharcada que não deveria estar em lugar nenhum naquela noite. O cabelo dela, escuro e pesado de água, colava-se ao rosto como uma cortina rasgada, escondendo quase tudo exceto a palidez que brilhava sob a luz fraca dos faróis. Ela não levantou a mão, não acenou, não fez nada para pedir que ele parasse. Mas seus pés pisaram no freio antes que ele pudesse pensar, o carro deslizando um pouco no asfalto molhado antes de parar com um solavanco. Ele piscou, tentando enxergar melhor através do vidro embaçado, mas ela não se moveu. Só ficou ali, esperando. Daniel hesitou. A parte sensata dele, aquela que pagava as contas e trancava as portas à noite, lhe dizia para seguir em frente, para não se meter onde não era chamado. Mas havia outra coisa, uma pressão silenciosa que ele não sabia nomear, como se o ar dentro do carro tivesse ficado mais denso, empurrando-o para fora. Ele baixou o vidro, só um pouco, e a chuva entrou com um sopro frio que cheirava a terra revirada. — Você está bem? Perguntou, a voz rouca de quem não falava há horas. Ela virou o rosto devagar, e ele viu os olhos dela então, fundos, escuros, como buracos cavados em algo que não estava mais vivo. — Me leve ao cemitério da velha igreja, disse ela, as palavras saindo planas, sem tom, como se fossem apenas um eco de algo dito há muito tempo. Antes que ele pudesse responder, ela já estava abrindo a porta do passageiro, um movimento tão rápido e silencioso que ele quase não percebeu. Ela entrou, trazendo consigo o cheiro de água parada e algo mais, algo que lembrava musgo ou madeira podre. A porta fechou com um estalo baixo, e o carro pareceu afundar um pouco, como se o peso dela fosse mais do que o corpo magro sugeria. Daniel engoliu em seco, os dedos apertando o volante. Está bem, murmurou, mais para si mesmo do que para ela. Ele ligou o motor novamente, os faróis cortando a chuva enquanto a estrada se desenrolava à frente. Tentou olhar para ela pelo canto do olho, mas algo o impedia, não medo, exatamente, mas uma sensação de que não deveria, de que havia regras nisso que ele não entendia. O banco ao lado dele rangeu levemente, e ele ouviu o gotejar da água caindo dela, pingando no estofado em um ritmo que não combinava com a chuva lá fora. Está muito molhada essa noite, disse ele, tentando preencher o silêncio. Não é lugar para ficar na estrada assim. As palavras soaram idiotas no instante em que saíram, mas o vazio dentro do carro era pior. Ela não respondeu. Ele arriscou um olhar rápido então, só um segundo, e viu que ela estava olhando para frente, os olhos fixos na escuridão além do vidro, as mãos descansando no colo como se fossem feitas de cera. A água escorria dela em fios finos, manchando o banco, mas ela não parecia notar ou se importar. O silêncio dela era uma coisa viva, ele decidiu. Não era só a ausência de som, mas algo que se instalava no peito dele, apertando, tornando cada respiração um esforço.
Ele tentou novamente. Mora por aqui. Quer dizer, perto da igreja? Nada. Só o tamborilar da chuva e aquele gotejar lento ao seu lado. O rádio, mesmo desligado, parecia zumbir baixinho no fundo da mente dele, um ruído que ele não conseguia ignorar. A velha igreja não ficava longe, ele sabia disso. Era um lugar que ninguém visitava mais, esquecido exceto por algumas lápides tortas e uma construção que mal se mantinha de pé. Ele já tinha passado por ali antes, mas nunca à noite, nunca com a chuva transformando o mundo em um borrão. Quando os faróis iluminaram o portão enferrujado do cemitério, ele sentiu um alívio estranho, como se tivesse escapado de algo que ainda não entendia. Chegamos, disse, virando-se para ela. O sol nasceu pálido naquela manhã, uma luz fraca e doentia que mal atravessava as cortinas da janela de Daniel. Ele acordou com um frio que não explicava, um peso nos ossos que não tinha nada a ver com o sono ruim ou o travesseiro duro. Era como se a noite anterior tivesse deixado algo dentro dele, algo que se agarrava às suas costelas e se recusava a ir embora. Ele ficou deitado por um tempo, olhando para o teto, tentando ignorar a imagem que insistia em voltar, aqueles olhos fundos, aquele silêncio que parecia sugar o ar do carro. Não era medo, ele disse a si mesmo. Era só cansaço. Mas as mãos dele tremiam enquanto ele fazia o café, e o som da água pingando na cafeteira parecia alto demais, quase como chuva. Ele não queria pensar na jovem. Não queria lembrar do jeito como ela entrou no carro, do cheiro úmido que ela trouxe consigo, ou do vazio que ficou no banco quando ela sumiu. Mas era como se ela tivesse deixado um fio solto na mente dele, e agora ele não conseguia parar de puxá-lo. O dia inteiro passou num borrão, o trabalho, as conversas banais com colegas, o barulho da impressora, mas tudo parecia distante, como se ele estivesse assistindo a si mesmo de fora. Quando o relógio marcou 5 da tarde, ele já sabia o que ia fazer, mesmo que a parte sensata dele gritasse para ficar em casa, para esquecer. O cemitério da velha igreja não ficava tão longe, mas a estrada até lá parecia diferente à luz do dia. O sol baixo lançava sombras compridas que se esticavam pelas árvores, e o silêncio do lugar era quase tão pesado quanto a chuva da noite anterior. Daniel estacionou o carro perto do portão enferrujado, o metal torto e coberto de musgo, e hesitou antes de sair. Não havia motivo para estar ali, ele sabia disso. Nenhum motivo lógico. Mas os pés dele pisaram na grama úmida antes que ele pudesse mudar de ideia, e o ar frio do fim de tarde o envolveu como um aviso que ele não quis ouvir. O cemitério era um lugar esquecido, o tipo de lugar que as pessoas passam sem olhar 2 vezes. As lápides eram tortas, algumas quebradas, cobertas de ervas daninhas que cresciam emaranhadas como dedos saindo da terra. Daniel caminhou devagar, o som dos próprios passos abafado pelo chão macio, e tentou não pensar no que estava procurando. Não havia lógica nisso, nenhuma explicação que fizesse sentido. Mas ele precisava saber. Precisava entender por que ela o havia escolhido, por que aquelas palavras, me leve ao cemitério da velha igreja, ainda ecoavam na cabeça dele como se fossem dele mesmo. Foi numa fileira perto do fundo, onde as sombras das árvores se misturavam às pedras, que ele viu o nome. A lápide era pequena, desgastada pelo tempo, mas as letras ainda eram legíveis, Clara Enchav, de 1947 a 1965. Ele parou, o ar prendendo na garganta. Não havia foto, nenhum enfeite, só aquelas datas gravadas em pedra, simples e brutais. 18 anos. Jovem demais para estar ali, jovem demais para qualquer coisa. Ele ficou olhando, as mãos nos bolsos, o vento frio roçando sua nuca como um sussurro. Não era prova de nada, ele disse a si mesmo. Só um nome. Só uma coincidência. Mas o frio dentro dele cresceu, e ele não conseguiu se mexer. Em casa, mais tarde, ele tentou se ocupar. Ligou a TV, mas o som parecia vazio, um murmúrio que não preenchia o silêncio. Ele pegou o laptop, as mãos hesitantes enquanto digitava o nome dela, Clara Enchav, numa busca que ele sabia que não deveria fazer.
Os arquivos locais eram velhos, digitalizados de forma precária, mas lá estava um recorte de jornal amarelado, as bordas desfocadas na tela. Adolescente morre em acidente na estrada rural, dizia o título. Era ela. Clara, 17 anos na época, morta numa noite de chuva em 1965, o carro capotado na vala ao lado da estrada. O motorista, um homem sem nome, sem rosto, fugiu, nunca encontrado. A matéria era curta, seca, mas as palavras se fixaram na mente de Daniel como pregos. Ele leu de novo, até que o texto parecesse borrar diante dos olhos. Ele fechou o laptop com um estalo, o coração batendo rápido demais. Não era possível. Ele não acreditava em fantasmas, em histórias de assombração. Era só o cansaço, só a imaginação. Mas então ele ouviu um som baixo, distante, como chuva batendo em vidro. Ele olhou para a janela do quarto, o céu claro lá fora, as estrelas visíveis entre as árvores. Não havia chuva. Não havia nada. Mas o som continuava, um tamborilar insistente que parecia vir de dentro da casa, de dentro dele. Daniel tentou dormir, mas o sono não vinha. Ele ficava deitado, os olhos abertos no escuro, e cada vez que os fechava, via o rosto dela, não como uma lembrança, mas como se ela estivesse ali, ao lado da cama, os olhos fundos fixos nele. Não era um sonho, ele sabia disso. Era outra coisa, os dias que se seguiram não eram mais dias, não de verdade. Eram pedaços de tempo que Daniel atravessava como se estivesse preso num nevoeiro, cada hora carregando o mesmo peso úmido e frio que ele não conseguia sacudir. Ele não era mais o mesmo, e sabia disso, mas não podia dizer quando a mudança tinha começado, talvez naquela primeira noite, com a chuva, ou talvez depois, quando o nome dela se fixou na mente dele como uma marca que não saía. Clara. Ele evitava a estrada agora, tomava caminhos mais longos para o trabalho, dizia a si mesmo que era só praticidade, só um capricho. Mas os sonhos não o deixavam mentir. Todas as noites, ele estava lá de novo, o carro, a chuva, o cemitério, e ela estava com ele, os olhos fundos fixos na frente, como se o estivesse guiando para algum lugar que ele não queria ir. Ele acordava suado, o coração disparado, o som da chuva ainda ecoando nos ouvidos mesmo quando o quarto estava seco e silencioso. Durante o dia, ele tentava se agarrar às coisas normais, o café da manhã, o barulho do trânsito, as conversas vazias no escritório, mas tudo parecia frágil, como papel que podia rasgar a qualquer momento. Ele ouvia a chuva mesmo quando não havia nuvens, um tamborilar baixo que vinha de algum lugar dentro dele, e às vezes, ao passar por um espelho, hesitava antes de olhar, com medo do que poderia ver atrás de si. Não era medo, ele dizia. Era só cansaço. Mas as mãos dele tremiam quando seguravam a caneta, e o ar parecia mais pesado a cada dia. Naquela noite, algo mudou. Ele estava em casa, a TV murmurando ao fundo, o prato de jantar intocado na mesa. Não havia razão para sair, nenhuma lógica nisso, mas ele sentiu um puxão, um impulso que não explicava, como se o carro lá fora estivesse chamando por ele. Ele tentou ignorar, ficou andando pelo quarto, as tábuas do chão rangendo sob os pés, mas o som da chuva voltou, mais alto agora, batendo nas janelas que ele sabia estarem secas. Ele parou, o coração batendo rápido demais, e olhou para as chaves na mesa. Não queria ir. Não podia ir. Mas já estava vestindo o casaco, já estava abrindo a porta, já estava no carro antes que pudesse pensar em parar. A estrada rural estava lá, esperando por ele, o asfalto brilhando sob a luz dos faróis como se tivesse sido polido pela chuva que começou a cair assim que ele virou a chave. Era mais forte agora, uma cortina densa que transformava o mundo em um borrão, os limpadores lutando para acompanhar. Ele dirigiu devagar, as mãos apertando o volante, o peito apertado por algo que não era só o frio da noite. Sabia para onde estava indo, mesmo que não quisesse admitir. O cemitério. Sempre o cemitério. E então ele a viu, não como uma surpresa, mas como algo inevitável. Ela estava lá, de pé na beira da estrada,
o cabelo molhado colado ao rosto, a mesma palidez que ele não conseguia esquecer. Ele parou o carro, o motor ronronando baixo, e ela entrou sem uma palavra, como da primeira vez. A porta fechou com um estalo suave, e o cheiro úmido e terroso encheu o ar, mais forte agora, mais vivo. Ele tentou não olhar para ela, manteve os olhos na estrada, mas podia senti-la ali, o peso dela no banco, o frio que emanava dela como uma corrente de ar. Você já esteve aqui antes, não esteve, disse ela, a voz baixa, cortante, como uma faca deslizando por algo macio. Ele abriu a boca para responder, mas as palavras se perderam, engolidas pelo som da chuva e pelo nó na garganta. Ele queria dizer que não, que aquilo era loucura, mas havia algo na voz dela que tornava a pergunta verdadeira, como se ela soubesse algo que ele não sabia. O cemitério apareceu à frente, o portão enferrujado surgindo no meio da chuva como uma boca escancarada. Ele parou o carro, os faróis iluminando as lápides tortas, e virou-se para ela, esperando que ela sumisse como antes. Mas ela estava lá, imóvel, os olhos fixos nele agora, não na estrada. Ela levantou a mão devagar, apontando para além do cemitério, onde a escuridão parecia se abrir numa estrada que ele jura nunca ter visto antes, uma faixa estreita de asfalto que se perdia na chuva, ladeada por sombras que não pareciam árvores. Por ali, disse ela, e a voz dela era um sussurro que ele sentiu na espinha. Ele quis recusar, quis sair do carro e correr, mas o motor rugiu sozinho, o carro começando a se mover sem que ele tocasse no acelerador. Os faróis cortaram a chuva, iluminando vultos que dançavam na escuridão, figuras vagas, indistintas, que se moviam como se estivessem esperando por ele. Ele tentou pisar no freio, mas o pedal